A terceira edição do Super Síndico trouxe várias opções para quem é do ramo ou mora em residenciais e quer ficar por dentro das novidades. Foram mais de 10 empresas expondo inovações em tecnologia e ideias para facilitar a vida dentro dos condomínios. A importância do síndico se atualizar é que a legislação hoje em dia muda com muita rapidez. Então, o síndico tem que estar se atualizando com palestras para que ele esteja sempre adequado às mudanças que estão ocorrendo e ainda vão ocorrer. O mercado condominial mudou muito nos últimos 10 anos, tecnologicamente falando, e nos 5 próximos vai mudar muito mais. Desde banco digital a soluções em limpeza, os empresários trouxeram opções para otimizar o trabalho e diminuir os custos dos condomínios. O nosso projeto, desde o início do lançamento da marca, foi em identificar quais são, de fato, as dores dos condomínios. As mais comuns delas é piso, né? É muito difícil você manter uma limpeza de um piso, sem ficar encardido, com um rejunte encardido. Então, nós temos produtos que eles podem ser utilizados, desde a parte externa, como limpar pedras, até limpar rejuntes em porcelanato. E é claro que a segurança não pode ficar de fora. Esta empresa apresentou uma nova opção de controlar a portaria do condomínio à distância. Aqui nós temos um acesso que é um acesso de pedestres, né? Então, geralmente no sistema de portaria remota, nós utilizamos esse sistema que é o sistema de eclusa, que traz um intertravamento. O que é o intertravamento? Quando uma porta abre, a segunda porta só vai abrir depois que a primeira porta fechar, né? Então isso traz mais segurança quando você entra no teu condomínio pelo portão de pedestres e vem às vezes aquela pessoa que quer se aproveitar da tua ação de abrir a porta para entrar no condomínio. Muitas vezes é um outro morador ou é uma visita que está entrando junto. Mas também acontece casos de entrar algum meliante, né, que está mal intencionado e pretende fazer alguma ação negativa dentro do condomínio. São novidades realmente e para os condomínios hoje a gente pensa muito em diminuir custo. Então assim, é claro que todo mundo tem sua oportunidade de emprego, tem que trabalhar, mas assim, o que a gente puder reduzir, a gente vai reduzir. E a portaria remota é o caminho, né?